Olá pessoal, mais uma vez aqui. Nesse vídeo eu vou ensinar para você como você vai baixar mais um pacotão de plugins gratuitos muito bom. Logo aí abaixo na descrição desse vídeo eu vou deixar o link para você abrir essa página e chegando aqui você vai rolar aqui ó com o um scroll do mouse aqui para baixo e chegando aqui ó você tem esses plugins aqui ó, ao tanto todos gratuitos para você baixar. E agora eu vou ensinar aqui como é que você vai baixar, Para baixar, clicar aqui em download, ó. Ó, clicou em download, aí ele vai começar a baixar. Ó, note que ele já começou a baixar aqui, ó. Agora vou baixar esse outro aqui, ó. Dá um clique. Já começou aqui a baixar o outro. Aí você vem baixando aqui, ó, todos, ó, um por um. Ó, note que ele já começou a baixar aqui, ó. E aí você vem baixando aqui. Ó. Tem vários plugins aqui. Ó. Você vem baixando um por um. Depois de você baixar aqui todos os plugins. Você vai sair aqui da página. Vai abrir aqui o explore. E você vai vir aqui em downloads. E eles vão vir assim todos no formato em rar. Aí você vai descompactar. Para isso você precisa ter o em in instalado aí. Para você conseguir descompactar. E você vem aqui em extrair aqui. E aqui você tem a DLL para 32 bits e 64 bits. Aí você vai abrir aqui e vai copiar essa DLL, copia e você vai aonde você instala os seus plugins e você cola. Pronto, depois de fazer isso já tá instalado os plugins. Aí você vai abrir aí a sodal e vai botar para escanear e eles vão aparecer todos. E aqui estão todos os plugins. Tem aqui um equalizador, muito bom esse equalizador aqui. Ele é também mid-sad, se liga aqui, ó. Tem aqui outro equalizador. Muito bom esse equalizador aqui, ó. Tem esse outro aqui, ó. Muito bom, muito bom esse reverb aqui, ó. Muito boa essa simulação de fita aqui, ó. Tem esse outro aqui, ó. Um delay tem aqui esse outro equalizador aqui ó válvulado tem aqui uma simulação aqui de pré um saturador aqui também ó muito bom tem aqui uma simulação de console ó, que você pode escolher aqui ó tem esse outro aqui ó tem esse outro aqui ó tem esse outro aqui ó então aqui ó você pode ver ó, o pacotão de plugins que você tem ó um dois três 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 plugins aí, muito bom. Eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo para você baixar. Então você tem esses plugins aí, muito bom mesmo, gratuito. Eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo para você baixar, certo? Se você gostou. Se inscreva aí no canal, deixa aí o seu like, ative o sininho e compartilhe esse vídeo. E até um próximo vídeo. Valeu, fui!